fica, me dê um abraço, venha me apertar, tô chegando. Coisas que gosto é poder partir sem ter planos. Melhor ainda é poder voltar quando quero. Todos os dias é um vai e vem, a vida se repete na estação. Tem gente que chega pra ficar, tem gente que vai pra nunca mais. Tem gente que vem e quer voltar, tem gente que vai e quer ficar. Tem gente que veio só olhar, tem gente a sorrir e a chorar, e assim chegar e partir. São só dois lados da mesma viagem. O trem que chega é o mesmo trem da partida. A hora do encontro é também despedida. A plataforma dessa estação é a vida desse meu lugar. É a vida desse meu lugar. É a vida. Olá, seja bem-vindo a mais um programa Som da Terra. Nessa edição a gente recebe uma linda artista capixaba, de voz suave e encantadora, intérprete de vários sucessos. Aqui com a gente, Cíntia Romano. Seja bem-vinda, Cíntia. Obrigada pelo convite, Lu. Vamos começar a falar sobre o seu início de carreira, né? Como é que foi que surgiu o seu interesse pela música? Nossa, tem um tempinho, né? Tem mais de uma década, digamos assim, né? Bom, eu estudava na escola técnica, lá muita gente tocava, eu tinha um grupo de amigos também do meu bairro que também tocava, parecia que naquela época todo mundo tocava. E aí eu comecei a ouvir aquilo e participar dos luais, né? E falei, nossa, eu tenho que participar disso, eu tenho que cantar, eu tenho que tocar junto com esse povo, com esse pessoal, vou aprender a cantar e tocar. E foi assim. E como é que você começou a sua carreira? Bom, eu já estava aprendendo, continuo aprendendo até hoje, na verdade, né? Mas naquela época eu só estava aprendendo, só estava estudando há uns 2 anos. E daí eu precisava de um pouquinho mais de desafio, talvez até de incentivo, né? E aí fui de barzinho em barzinho, de porta em porta, na verdade, pedi para tocar, deixa eu fazer uma noite aí e tal. E foi assim, no início foi difícil, eu errava muito, mas eu precisava passar por isso. E foi assim, tocando de barzinho. E agora você já está, você se considera profissional já de música? Ah, assim? jamais. Eu nunca vou me considerar profissional. Vou ser sempre uma estudante. Mas eu acho que hoje eu estou um pouquinho melhor. Hoje eu já estou mais confiante, já toco sozinha, já toco quase de ouvido, digamos assim, né? Já não estou tão presa a um repertório, sabe? Eu já, assim, já toco de acordo com o que o bar, com que o público, né? Gostaria de ouvir, ou pelo menos com o que eu acho, né? Que eles gostariam de ouvir, dependendo do momento em que eles estão. Acho que é por aí. A sua escolha do repertório no seu show é assim, baseado no que o público está pedindo? Como é que é? Do que o público está pedindo, depende do perfil do público, eu acho que isso. Eles não pedem muito, né? Num restaurante, eles ouvem o que você toca, mas você percebe, né? Se eles estão gostando ou não. Então, num restaurante, num dia, assim, num determinado dia que eu vejo que tem um público mais maduro, eu toco mais bossa nova. Se eu vejo que tem mais jovens, né? Eu já toco mais músicas mais pop, mais conhecidas hoje, né? Então eu tento seguir o perfil do público, né? Mas meu repertório é sempre muito variado, até para tentar agradar gregos e troianos mesmo, né? Então, tente tudo um pouquinho, sempre. E ainda tem gente que escreve num bilhetinho a música e te manda? Ai, tem. E eu adoro essa parte. É pena que nem sempre eu posso atender, porque
Cada dia mais a gente tem mais músicas, né? E os pedidos, né, são mais variados. Mas dentro, assim, da bossa nova eu consigo atender. Dentro do pop rock eu consigo atender. Dentro de internacionais eu consigo atender. Às vezes não alguém específico, uma música específica. Mas dentro da generalidade, né, musical eu consigo. E qual é a música que não pode faltar de jeito nenhum? Que não pode faltar? Posso mostrar? Pode. Caí à tarde feito um viaduto e um deitado trajando luto. Me lembrou o Carlito da lua, tal qual a luz de um boné. Pedi a cada estrela fria um brilho de aluguel e nuvens lá no mataborrão do céu chupavam manchas torturadas que sufocam um bêbado com chapéu coco fazem reverências mil pra noite do Brasil, meu Brasil, que sonha com a volta do irmão em fio, com tanta gente que partiu num rabo de foguete e chorar a nossa pátria, mãe gentil. Choram Marias e Clarices no solo do Brasil, meu Brasil. Mas sei que uma dor assim pungente não pode ser inutilmente a esperança dança na corda lua de sombrinha e em cada passo dessa linha pode se machucar da esperança equilibrista que sabe que o show de todo artista tem que continuar, tem que continuar, tem que continuar. Essa tem sempre. Você tá com a bossa nova, samba, MPB, pop rock. Quais são suas maiores influências musicais? Olha, embora eu toque isso tudo, e embora eu não toque jazz, essa é a minha maior influência hoje. É mesmo? E algum cantor específico? Todos. Billie Holiday, Ella Fitzgerald, Tony Bennett, Chet Baker. É muita gente. Mas você não toca nenhuma música deles, por enquanto? Eu toco alguma coisa que a gente não sabe definir bem se é de Frank Sinatra, se é de Tony Bennett. Porque até o Djavan regravou, até de Kid Abelha regravou essa música. Dá uma palhinha pra gente. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. And adios, hold my hand. And adios, darling, kiss me. No violão fica muito diferente. Jazz precisa daquela cozinha, precisa de baixo, precisa de bateria, precisa de um sax, de repente, seria muito bom. Mas no violão não é tão legal, então eu evito. Mas é o que eu mais escuto, sem dúvida. Se fosse com uma banda, com certeza você já poderia. Com certeza seria Billie Holiday, capixaba. Você pega umas músicas já conhecidas e dá uma transformada nelas, né? Tem uma até que eu já assisti a um vídeo e achei super interessante. Você pode mostrar pra gente? Sim, essa música, na verdade, ela é uma junção de algumas versões. E aí eu cheguei nisso daqui.
stay, my love. I can't just stay with you. I'm so sorry, my love, but I can't just stay. I'm leaving just now. If I lose you, just train. Dad, 'cause right now it's 11 o'clock. Just tomorrow in the morning. Não posso ficar mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem que sai agora às 11 horas, só amanhã é manhã. E além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Sou filho único. Tenho minha casa pra alugar e eu não posso ficar. Mais e eu não posso ficar. Cíntia, eu vou te pedir licença rapidinho, a gente vai para um breve intervalo, mas já volto com mais música. Tudo bem. E a você que está nos assistindo, não saia daí, o Som da Terra já volta. Olá, estamos de volta com o programa Som da Terra. E aqui no estúdio com a gente, Cíntia Romano. Cíntia, você viveu um tempo no exterior, né? Como é que foi essa experiência? Essas experiências, na verdade, Lu. Primeiro eu fui para os Estados Unidos, fui fazer um programa de intercâmbio, né? E lá eu fiquei um bom tempo. Depois eu saí de novo do país para a Espanha, outro intercâmbio. E ano retrasado, né? Eu fui para Portugal. Essas experiências a princípio não tinham muito a ver com música, mas acabaram em música, na verdade. E você mudou como artista com essa experiência? Eu me acrescentei musicalmente. Aconteceu alguma coisa lá, algum fato inusitado? Bom, nos Estados Unidos eu participei caí de paraquedas ali, né, naquele lugar ali onde estava acontecendo um concurso de músicas. E a maioria era brasileiro participando, na verdade, era uma cidade próxima, Boston. E aí eu participei do concurso, já estava na segunda etapa, né? Fui até a última etapa, umas 8 etapas, 8 dias seguidos, e fiquei em segundo lugar, por acaso, e cantando uma música americana. O que eu achei assim inusitado, né? Uma brasileira cantando uma música americana, ganhando um concurso americano. Foi interessante a experiência. Vamos ouvir essa música então, que você venceu aí? Agora. But you see, it's not
Cranberries, era muito ouvido na época. Prêmio merecidíssimo, tá? Obrigada. E quando você estava na Espanha, você participou de um curta-metragem, né? Como é que aconteceu esse convite? Esse convite foi mais inusitado ainda. Eu estava passeando, eu estava conhecendo lugares e de repente eu me encontrei, né, uma turma, um grupo de atores, um cineasta no meio, né, filmando alguma coisa, né, quer dizer, se programando, né, para filmar alguma coisa. E eu passei perto, vi aquele movimento e aí eles, ei, você? Reconheceram que eu era brasileira, porque lá a gente é assim, reconhecido a quilômetros de distância. São brasileiros, então é legal isso até, reconhecido bem. Bom, enfim, perguntaram quem eu era, como era o meu nome e tal, e perguntaram se eu não queria fazer parte daquele curta. Eu, mas como? Não, é um festival de curta que a gente tem todo ano em Nerja, aqui na Andalucia, né? E aí agora a gente está filmando e por acaso tem uma brasileira também no curta. Você não quer participar? Seria uma outra pessoa, mas ela não tá tão disponível, enfim, participa com a gente. Tá, legal. E eles não sabiam que eu era música e nem estavam ali naquele projeto, né? Mas durante os ensaios, durante as práticas deles, eu peguei um violão, tinha um músico de flamenco lá no meio, né? Falei, não, deixa eu dar uma canjinha aí com você, deixa eu tocar um pouquinho com você. Eu não era na filmagem. Mas, enfim, ele me viu tocando, a gente compartilhou, né? Trocou algumas figurinhas, né? E aí o pessoal da equipe viu, vamos colocar uma música também no curta. E aí me inseriram nisso. E foi legal, acabou o curta, né? Comigo tocando. Foi diferente. E qual música que você tocou no curta? Foi uma música que eu achava que tinha alguma coisa de Flamengo, mas ela é bem brasileira. E eles curtiram bastante. A nossa querida Cássia. Sei que me disseram por aí, foi pessoa assim quem falou. Estava mais querendo era me passar por aí. Mas eu sei que você disse por aí, não tava muito bem seu nome. Estava mais querendo era me passar. Pois é, esse samba é pra você, esse samba é pra você cantar, pra você feliz, pra você sonhar, pra você sorrir, pra você amar. Mas eu sei que você disse por aí que não tava muito bem seu novo amor. Você tava mais querendo era me ver passar. Pois é, esse samba é pra você, meu amor, meu amor. Esse samba é pra você cantar, pra você feliz, pra você sonhar, pra você sorrir, pra você amar. Nosso Flamengo brasileiro. E aí, como é que você acha que os homens não vão se encantar com você cantando desse jeito? Imagina. Quais são os seus projetos futuros agora, Cíntia? Continuar tocando, sempre. Não é a minha carreira principal, né? Mas é um hobby, assim, maravilhoso. Eu não quero perder isso nunca, né? Quero continuar fazendo barzinho e, quem sabe, gravar alguns compositores aqui da terrinha. Você acha que existe uma dificuldade grande em gravar CD quando se é intérprete? Eu acho. Sempre se espera que o artista tenha algumas composições, tenha muitas composições próprias, né? O Brasil está carente disso, né? De boas composições. E tem muito intérprete. A gente é um país muito rico musicalmente, né? E é um país das cantoras, como dizem, né? Então, tem muita gente fazendo som, já reinterpretando, né? Bastante coisa. E, na verdade, eu sou quase que só mais uma por aí, né? Mas eu já estou satisfeita de estar tocando em barzinho, de ter contato com esse povo daqui, que é legal, os músicos daqui são excelentes, a gente tem um convívio bastante bom, assim, tem muita troca de informação, né? E todo mundo é sempre muito bem-vindo em Vitória, eu sinto isso aqui, sou bem feliz de ser música aqui, amadora.
Mas, enfim, esse é o meu projeto futuro, continuar na música. Eu ia justamente te perguntar o que você achava dessa cena musical aqui em Vitória. Pelo jeito você se identifica bem, gosta, né? Eu gosto. Todo mundo é bem receptivo. Tem os que são mais conhecidos, tem os que já estão tocando ali fora, né? Tem os que se projetam só em música, né? E tem a gente que tem isso como hobby, né? Mas é todo mundo muito receptivo, todo mundo participa. Já toquei com várias pessoas daqui, músicos reconhecidos e não, né? Outros amadores, né? E tá todo mundo junto, todo mundo participando, enfim, todo mundo se apoia. Acho bem legal essa cena daqui de Vitória. Que bom. E se alguém quiser entrar em contato com você, te contratar para um show, qual o número? Pode me ligar. 8844-5519. Bem fácil, né? Tem algum site também para o pessoal acompanhar a sua agenda de shows? Bom, tem bastante coisa no YouTube. Tem o Facebook, Cíntia Romano. E tem o meu e-mail, cinciaromano@yahoo.com. Cíntia, eu agradeço a sua presença aqui e eu quero destacar que você não é apenas mais uma, igual você falou agora. Desejo muito sucesso na sua carreira, gostei muito da sua presença aqui. Eu aposto que quem está em casa também gostou muito. Obrigada, Lu. Obrigada mais uma vez pelo convite. Você é muito simpática. Obrigada. E a você, então, que nos assistiu, espero que tenha gostado do programa e eu te aguardo no nosso próximo encontro. A gente se despede ouvindo mais um pouquinho de Cíntia Romano. Tchau, tchau. Summertime, time. Trying to live is easy. Fish are jumping out. They got to know God is high. You're so high. Your daddy's rich, and your mom's so good looking, baby. She's looking good now. Baby, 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 baby. Na na na, don't you cry, don't you cry. Rise up singing, rise up singing. You're gonna spread your wings, try and take to the sky. Love so high until the morning. Ooh, ain't nothing's going to harm you. Don't you cry. So